Eu quero começar esse vídeo aqui lendo uma reportagem do G1 de ontem. Diz o seguinte: Aqui, polícia descobre que suspeito do ataque ao Porta dos Fundos embarcou para a Rússia. E vou ler o comecinho da reportagem para você ter uma ideia do que se deu aqui. A polícia do Rio já sabe que Eduardo Fauzi, suspeito identificado pela décima DP Botafogo no ataque à produtora do Porta dos Fundos, está em Moscou, na Rússia. As informações foram apuradas pela TV Globo nessa quinta-feira. Ele viajou na tarde do dia 29 de dezembro para Paris, um dia antes da expedição do mandado de prisão. Imagens mostraram que ele chegou de táxi ao aeroporto internacional Tom Jobim, na zona norte do Rio. A polícia pediu, nesta quinta-feira, a inclusão do nome dele na lista de procurados pela Interpol. Ainda segundo a polícia, ele tem uma namorada que mora em Moscou. Fause fez três viagens à Rússia somente no ano passado isso em 2019, né? Desta vez, ele embarcou num voo da Air France está com passagem de volta comprada para o dia 29 de janeiro. Eduardo também viaja para outros países com frequência para participar de eventos e apresentações de dança ZUK. Procurado, Itamaraty, informou que o Brasil mantém acordo de extradição com a Rússia desde 2007 e que o pedido deve ser solicitado pelo Ministério da Justiça conforme o trâmite em casos desse tipo. Ao G1, o Ministério da Justiça disse que se o juiz original do caso pediu de fato a extradição, a pasta atenderá e encaminhará às autoridades. Ou seja, o único suspeito reconhecido. Do atentado contra a produtora de do portas dos fundos, que jogaram coquetéis Molotov contra a produtora, está desaparecido agora. Ele já estava foragido, já estavam procurando esse rapaz, esse homem, e agora se sabe que ele fugiu para Moscou. O mais estranho dessa história é que a gente não sabe se já estava programada essa viagem e ele já foi porque ia. Ou se alguém vazou a informação de que ele estava sendo procurado e ele comprou passagem de última hora e viajou para Moscou para fugir da polícia. Eu vi muita gente especulando que, de fato, alguém pode ter passado para ele esses dados, essas informações, e ele foi às pressas para Moscou. A gente não sabe, de fato a gente não sabe ainda, e nem se ele vai ser pego lá também em Moscou, né? Porque aí diz na reportagem que pode ser extraditado para o Brasil. Eu dei uma pesquisada sobre esse assunto aqui, sobre quantas pessoas, quantos brasileiros foram extraditados para o Brasil desde que iniciou esse processo em 2007. Eu só vi um caso até agora. Pode ser que hajam outros, mas hum, realmente não encontrei. Porque é muito estranho, né? Porque se suspeita que tenham sido três ou quatro pessoas que participaram do ataque e o único que estava sem máscara é também o que fugiu. Pode ser que ele tenha feito de propósito isso, pode ser que ele tenha feito já o um ataque sem a máscara para ser reconhecido, porque é justamente o que eles querem: invisibilidade. Já tinha programado a viagem para fugir do Brasil posteriormente. Principalmente porque, depois disso, foi que ele liberou o vídeo dele falando sobre Portas dos Fundos, falando sobre religião, falando sobre integralismo. Ou seja, era alguém que queria aparecer, ele queria dar o rosto para esse evento. E provavelmente, quando você assiste o vídeo também dele falando. Eu tive a impressão que é a mesma pessoa que fala no vídeo mascarado. Com a bandeira sobre a mesa, parece que é a mesma pessoa. Como eu disse no outro vídeo aqui, esse tipo de atos simbólicos, que são simbólicos na verdade, né? a intenção é causar medo, a intenção é silenciar as pessoas, a intenção é justamente causar um nível de histeria para que você se cale e não fale mais nada, para que você se encolha, eles precisam justamente da repercussão para poder propagar essa mensagem de medo. Então pode ser que seja tudo intencional tanto o ataque quanto o modo como ele participa do ataque sem máscara e, posteriormente, a repercussão que se dá. E outra coisa engraçada foi que eu vi também ontem, dada a repercussão dessa notícia, muita gente falando assim, você vê um integralista fugindo para um país comunista. Gente, a Rússia não é um país comunista desde 92, quando caiu a União Soviética. Inclusive, um grande esforço da Rússia foi, ao longo desses anos, destruir símbolos e reverter a imagem de comunista. Atualmente é um país bastante ortodoxo, cristão, ou seja, você pode ter alguns legados estruturais das ditaduras, do governo repressivo soviético, tanto que o Putin era um agente da KGB e atualmente é o presidente. Bem, há muitos anos já, né? O Putin está na presidência tem muito tempo já, mas embora tenha esse legado estrutural e de mentalidade também, mentalidade autoritária, ditatorial, repressiva, na prática o governo não é comunista há muito tempo. Então dizer que ele fugiu para o um país comunista, um integralista fugiu para o um país comunista, é uma grande besteira também, é um desconhecimento dos processos históricos que se deram ao longo dos últimos Quase 30 anos. Eu também não sei até que ponto a polícia local russa terá algum interesse de perseguir um brasileiro fugitivo lá, foragido agido lá. Então, eles vão passar o nome dele para Interpol, pode ser que prendam ele, pode ser que não prendam, pode ser que ele desapareça agora na Rússia e nunca mais encontre esse sujeito. O que eu acho engraçado quando você vê a história desse Eduardo Fauzi, é que ele é o mínimo prototípico. É filiado ao PSL, vale lembrar também esse aspecto aqui que é importante. É filiado ao PSL, ou seja, ao partido que elegeu o presidente e muitos outros. Bolsoninians, que foi um partido que elegeu muita gente na cola do Bolsonaro, então é filiado ao PSL e ele tem um histórico de agressão contra mulheres, de agressão, de outros crimes que ele cometeu anteriormente e agora você tem um crime mais grave que é, nesse caso, o Porta dos Fundos. Então ele é o Bolsoninium prototípico, ele é o falso moralista prototípico, alguém que propõe lei e ordem para os outros, alguém que propõe rigor, punições exemplares para os outros, porque para ele não, né? Porque ele, como brasileiro patriota, e cristão, ele pode cometer crimes porque isso aqui está além da lei. É um crime que ele comete em prol de Jesus. É, é, é aquelas contradições inacreditáveis que a gente vê no Brasil também. Esse fundamentalismo religioso brasileiro no qual alguém acha que cometer um crime é justificado porque está defendendo o nome de Deus. E eu quero aproveitar isso aqui, já que a gente está falando sobre isso, né, sobre essa hipocrisia dos cristãos brasileiros, e ler dois tweets aqui do Marco Feliciano. Primeiro tweet. Os dois de ontem, na verdade, né. Primeiro tweet. Eu avisei, violência gera violência. Bem, concordo nesse ponto. Foi assim ao longo da história. A violência verbal do Porta dos Fundos gerou violência física. Ambas são condenáveis. As liberdades religiosas e de expressão não são absolutas e devem ser temperadas pelo bom senso na busca da paz social. Ou seja, o que o Marco Feliciano faz aqui é equiparar uma sátira, um programa de humor, um programa, um programa humorístico de comédia, a uma violência que leva à violência física. Basicamente o que o Marco Feliciano fez aqui foi passar pano para o atentado contra a produtora. Consequência: você tem a causa, a sátira, o humor, segundo o Marco Feliciano, violência verbal e depois, como consequência disso, a violência física. E, Posteriormente, segundo o tweet dele, ele diz o seguinte: ele diz o seguinte: reflita. um, Porta dos fundos ataca violentamente cristãos. Ou seja, como eu disse, ele está agora equiparando o humor a um ataque contra os cristãos. O Jornal Nacional Silencia. 2. Maluco tenta tocar fogo na Sede do Porto dos Fundos. O Jornal Nacional noticia em peso como um ato terrorista que coloca a democracia em risco. 3. Esquerdistas colocam fogo em estátua de 32 metros da avão oficial Silêncio do Jornal Nacional. Veja bem como esses fundamentalistas religiosos oportunistas trabalham, como eles operam. Eles tentam equiparar, como eu disse, um programa humorístico com uma violência terrorista e depois aqui. Ele já põe a culpa no incêndio da estátua da Van em esquerdistas. Do mesmo, modo, do mesmo modo como o Olavo de Carvalho fez, como eu mostrei ontem aqui, como ele fez no caso do Porta dos Fundos. De atribuir o ataque ao Porta dos Fundos a um grupo de esquerda para pôr a culpa na direita. Eles estão sempre operando com base em distorções, ou em mentiras, ou em exageros, porque é um exagero. Você comparar uma especial de Natal com o um atentado terrorista é um, é um tremendo exagero e o mais engraçado claro que a gente está afastado aqui anos desde o atentado do Charlie Hebdo mas as mesmas pessoas os mesmos cristãos que publicaram a exaustão no Facebook e no Twitter em outras redes sociais Jesuí Charlie prestando homenagem aos chargistas e ao pessoal da revista que foi atacada por fundamentalistas religiosos islâmicos as mesmas pessoas que fizeram isso, demonstraram apoio. Muitas delas estão agora querendo a cabeça do Porta dos Fundos. São os dois pesos dos medidas que a gente vê o tempo todo na realidade. Você defende o seu grupo com unhas e dentes, mesmo estando errado, mesmo fazendo falsas equivalências, mesmo sendo obrigado a pôr lado a lado humor, sátira com um atentado terrorista. Só para você ver a profunda contradição, por exemplo, desses tweets do Marco Feliciano, ele é alguém que defende um presidente que. Em diferentes circunstâncias, defendeu pautas intolerantes, contra minorias, a gente sabe disso. Foi processado e perdeu por racismo e homofobia, ou seja, o Marco Feliciano, que defende tantos valores cristãos, defende alguém que já insultou minorias, e faz constantemente isso, na verdade, né? não, é, não é coisa do passado e é do presente também, e que propôs uma guerra civil no qual morresse 30 mil brasileiros. E que defende torturadores, defende tortura. Então é a relativização da moral que parte de pessoas que defendem valores absolutos em tese. Que, por exemplo, você tem que amar o seu próximo como a ti mesmo. Que você tem que amar até mesmo o seu inimigo. E, ao mesmo tempo, você vê o Marco Feliciano ali instigando constantemente na internet, botando lenha na fogueira contra a esquerda, por exemplo. Eu Quero ler um outro tweet pra vocês aqui: Economia decolando, criminalidade despencando e a esquerdalha à beira de um ataque de nervos. Veja o modo como ele trata as pessoas. Eles jogam com essas oposições, eles jogam com esse estímulo constante à intolerância contra outros grupos. E ao mesmo tempo, querem se apresentar como os defensores de valores. Como eu disse, é justamente o perfil do hipócrita, como é o caso do Eduardo Fauzi. Alguém que se propõe como cristão defensor de valores e que, no final dos contas, é um criminoso. Todos os seus atos e aquilo que você diz contradiz aquilo que você diz defender. Amor e tolerância só para o meu grupo. Para os outros, é fogueira, tortura, ódio, discriminação. Basicamente é isso. Eu quero saber se vocês viram essas histórias de ontem aqui, primeiro sobre a fuga do Eduardo Fauzi, do responsável pelo ataque contra o Porto dos Fundos. Se vocês acham que vão pegar esse cara na Rússia, eu acho que ele desapareceu agora. Eu acho que dificilmente vão pegar esse sujeito e muito menos traditá-lo para o Brasil. Esqueçam o Eduardo Fauzi. Me surpreenderia se ele voltasse para o Brasil. E o segundo caso aqui sobre a falsa equivalência estabelecida pelo Marco Feliciano nesses casos, tentando comparar um esquete de humor, um programa humorístico com um atentado terrorista. O que ele quer fazer ao tentar propor essa equivalência? O que você pensa aí? Deixa aqui no comentário, deixa o um joinha, assina o canal, ajuda no após e a gente se vê por aí. Abraço e até mais. Tchau.